Olá, pessoal! Para essa atividade nós vamos precisar de um potinho, tinta guache vermelha e tinta guache amarela. Nós vamos fazer uma mistura das cores e vamos ver qual cor vai surgir? Então, pessoal, nós vamos precisar colocar amarelo no potinho. É importante que a gente coloque mais amarelo do que vermelho, tá bom? Então, ó, amarelo bastante e um pinguinho só da cor vermelha. Vai surgir uma nova cor com essa mistura. E com essa cor nós vamos fazer uma fogueira. Ó, pouquinho de vermelho. Então, vamos misturar. As crianças podem misturar com o dedinho para sentir a textura do guache, tá? E também com o pincel para trabalhar o motor fino. Então, ó, mexe, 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 mexe sem parar. Se precisar colocar mais um pouquinho de cor amarela para poder dar a cor laranja. Olha só, pessoal, o vermelho com o amarelo dá laranja. Então, a nossa fogueira vai ser laranja. Agora, vamos sentir aquela cosquinha gostosa na nossa mãozinha? O responsável vai pintar sua mãozinha com a cor que nós descobrimos. Olha que cosquinha gostosa! E aí nós vamos carimbar essa mãozinha, ó. Que legal! Vamos ver como ficou, ó. Tcharam! Uau! Agora você pode ir aí fora na sua casa e pegar um pouquinho, uns pedacinhos de pauzinho que caem da árvore. Ou pode ser palito de fósforo, palito de dente, o que você tiver aí, tá bom? Passe a cola embaixo da sua mãozinha, que é o fogaréu da fogueira. E aí, você vai colar esses pedacinhos de graveto ou palito de fósforo ou material que você tiver. Você vai colar embaixo da sua mãozinha, ó, para fazer aonde a gente bota o fogo para a fogueira acender. Cola com bastante capricho, pessoal. Aperta o dedinho para o gravetinho ou palito ficar bem colado. E agora vamos ver como ficou? Olha a fogueira do Saulo, que linda! Parabéns, eu quero ver a de vocês, hein? Caprichem! Mas tchau! Tchau! Joga um beijinho e dá tchau. Tchau!